estruturar a assistência de saúde nos municípios mineiros. Equipar a rede pública é a prioridade do governo, tanto como estratégia para enfrentamento da doença, quanto como ação de responsabilidade fiscal. Vamos ouvir o governador de Minas Gerais, Romeu Zema. Bom dia, senhores. Bom dia, senhoras. Em nome da prefeita Cici, deputado João Magalhães, eu cumprimento todas as demais autoridades aqui presentes. Para mim, é um prazer enorme estar de volta aqui a Manhuaçu, apesar que, novamente, numa situação triste. Estive aqui em fevereiro ou janeiro, por ocasião das enchentes, e agora retorno pela questão da pandemia. Mas quero aqui fazer algumas pontuações. Primeiro, dentro do contexto Brasil, Minas tem se destacado pela segunda menor taxa de mortalidade por 100 mil habitantes. Hoje, apenas o estado do Mato Grosso do Sul tem uma taxa menor do que a nossa. Desde o início da pandemia, em março, nós conseguimos sistematicamente prorrogarmos o pico da curva. Prorrogamos para maio, para junho e posteriormente para julho. E nesse mês especificamente nós estamos vivendo, muito provavelmente, esse pico ou platô da curva de casos e de óbitos. A curva tem se comportado de forma muito próxima àquela que os especialistas, os teóricos, traçaram. E é bem provável que esse comportamento perdure. Se se confirmar as previsões deles, nós estamos agora, vamos dizer, exatamente no ápice, no topo dessa curva. E nós utilizamos muito bem esses 4 meses de prazo que nós conseguimos, lembrando que a pandemia se iniciou em março, para fortalecermos o sistema de saúde. Nós conseguimos ampliar em todo o estado 1.500 leitos de UTI. Esse número continua subindo, como está acontecendo aqui em Manhuaçu. Somente nesse mês, nós conseguimos, em média, ampliar mais de 15 leitos por dia. Anteriormente, estava indo numa velocidade de 10 leitos por dia. O que, para um estado do tamanho de Minas, às vezes até não é muito, mas faz uma senhora diferença. Infelizmente, já tivemos um número expressivo de óbitos no estado, mais de 2 mil, mas, muito provavelmente, nenhum desses óbitos foi devido à falta de assistência médica. Foi devido ao fato do paciente, da pessoa, não resistir ao vírus. Porque nós temos feito de tudo, da mesma maneira que foi feito aqui em Manhuaçu, para que não falte atendimento médico a ninguém. E, muito provavelmente, vamos conseguir esse objetivo. Fico extremamente satisfeito do Hospital César Leite aqui estar recebendo mais 10 respiradores, completando 30 desde o início da pandemia, e da cidade de Manhuaçu está, como eu estava conversando agora com a prefeita, numa situação bem controlada. Já tivemos aqui semanas, meses piores, como também já aconteceu em Minas Gerais. E vai ficar, como um legado da pandemia, um sistema de saúde muito melhor do que aquele que nós tínhamos. Muito provavelmente, uma parte expressiva desses novos leitos de UTIs e clínicos, que eu nem cheguei a comentar aqui, vão ficar disponíveis, principalmente naquelas cidades e regiões que tinham um déficit. Então, o sistema de saúde pós-pandemia será, sim, um sistema de saúde muito melhor do que aquele que nós tínhamos até o início desse ano. O nosso governo continua
trabalhando da mesma forma que trabalha desde o início da pandemia. Nós estamos lidando com um vírus imprevisível, não sabemos se uma segunda onda pode vir, então toda cautela é recomendada. E vamos continuar assim até nós termos certeza. Temos sido muito questionados sobre o retorno às aulas. No momento, não há previsão. Mas assim que nós tivermos condição, de acordo com os casos e óbitos, queremos que as aulas voltem, porque são importantíssimas. Mas nesse momento seria prematuro. Somente o estado do Amazonas, que foi um estado prematuro na pandemia, já tem alguma atividade escolar. Os demais estados, nenhum por hora teve. Vamos lembrar que Minas conseguiu prorrogar muito esse pico. Então, com certeza, o nosso prazo ainda vai ser um pouco maior do que aquele de outros estados. Mas, prefeita, deputado, contem conosco. Estamos à disposição para qualquer necessidade. Nós estamos lá para atender os 853 municípios, independentemente de partido, independentemente de qualquer coisa. Aonde tiver mineiro, nós vamos estar participando. Muito obrigado. Ouviremos agora a prefeita de Manhuaçu, Cici Magalhães. Bom dia a todos e a todas. Quero cumprimentar de forma especial nosso governador, Romeu Zema, nosso secretário, Carlos Eduardo, que sempre nos recebeu, né, na secretaria, com tanto carinho, atendendo com muita atenção as nossas demandas, sendo sensível, né, às nossas causas, como a rede Resposta e demais solicitações. E a todas as autoridades presentes, e com muito carinho, meu amado irmão, João Magalhães, e todos vocês aí são pessoas muito queridas. Governador, para nós é muito importante esse olhar do senhor para Manhuaçu. Infelizmente, são em duas ocasiões tristes, que foi durante a enchente e agora nessa pandemia. Eu costumo dizer, eu até disse isso na última reunião do nosso comitê, que foi virtual, que nós crescemos e vivemos ouvindo dizer que nós teríamos a Terceira Guerra Mundial contra duas potências. E hoje nós temos um inimigo visível, cruel, contra o mundo inteiro. Uma luta constante em busca de uma vacina que a gente roga a Deus, né, que realmente ela seja eficiente e nos liberte. Aqui em Manhuaçu, nós, desde o primeiro dia, eu me lembro que eu voltei de Belo Horizonte, no dia que fechou a Assembleia, no dia 16 de março, no dia 17, nós já instalamos o nosso comitê de enfrentamento homogêneo, com a participação da Polícia Militar, Polícia Civil, Corpo de Bombeiro, Sociedade, Câmara, os prestadores de serviço, OAB, representantes de escolas públicas, privadas. E nós sempre deixamos claro que a vontade política e o interesse próprio nunca ia prevalecer. Que todas as decisões do comitê, todas as decisões de um colegiado, elas iriam ser respeitadas. E assim foi feito. Eu acho que nós tomamos as medidas certas. Eu peço até desculpa à população, principalmente aos comerciantes que sofreram. Ontem nós reabrimos o comércio, eles ficaram 30 dias só funcionando essencial, mesmo nós estando na onda branca. Progredimos na onda branca, isso mesmo. E ontem nós progredimos para a onda amarela, que nós começamos uma abertura gradual, em parceria com a prefeitura, chamando eles na responsabilidade também para ajudar no combate ao vírus. Então, nós estamos... O comércio, quando vai abrir, ele tem que vir ao município, assinar um termo de responsabilidade das penalidades que eles estão sujeitos, assumindo de manter distanciamento, álcool em gel, máscara, todos os devidos cuidados,
fixar 2 cartazes de orientação na porta do comércio para orientar também os usuários, né? As pessoas que entrarem lá para comprar. Então, dessa forma, nós estamos conseguindo manter os números, né, controlados. Fomos um dos primeiros municípios a aderir ao Minas Consciente, que também foi uma decisão do comitê. Logo na primeira semana, nós já instalamos o Disque Covid, 24 horas. Qualquer pessoa que tenha um sintoma ou queira tirar alguma dúvida, 24 horas esses profissionais de saúde estão lá, inclusive dando acompanhamento ao paciente que está positivado. Dos 511 casos confirmados de Manhuaçu hoje, nós temos somente 27 usuários que estão sendo monitorados. O restante, mais de 400, já estão em alta. E é importante destacar, no início nós montamos uma unidade respiratória, que é a porta de entrada, para não misturar com os pacientes que chegam no nosso pronto atendimento, para evitar a contaminação. Também funcionando 24 horas, um custo muito elevado para o município. Mas a parceria do hospital, né, Charles, que é muito importante. Nós conseguimos com o hospital, montamos os 10 primeiros leitos, com fé e coragem, né? Que não foi uma coisa assim, água realmente. Agradecer ao Juliano também pelo empenho, né? Junto ao Estado, a Karina. Quantos finais de semana, gente? Nós passamos aqui dentro desse gabinete ou aqui nesse salão, estabelecendo estratégia, fazendo planejamento para não deixar nenhum cidadão, nem de Manhuaçu, nem da região, sem assistência. E assim foi feito. Nós obtivemos sucesso. Agradeço a todos os envolvidos, aos profissionais de saúde. Eu sei que não é fácil permanecer 4 meses dentro de casa. A gente apela para a população constantemente. Eu não entendo como que é tão difícil das pessoas entenderem, né? Só depende cada um do nosso comportamento e essa nuvem negra passe mais rápido, né? Mas, infelizmente, eu não sei se é por ser ano eleitoral, como eu comentei com o senhor, o Covid, essa pandemia, ela está sendo muito politizada. E a gente não pode misturar política com o momento triste que nós estamos vivendo. A gente sente extremamente cada óbito que nós tivemos no hospital, mesmo que o paciente não seja de Manhuaçu, mas é uma família que está sofrendo. É muito difícil para a gente, quando chega a notícia que morreu mais um. Então, é um momento realmente, quando, igual ontem no Jornal Nacional, quase 85 mil mortes no Brasil, é quase a população de Manhuaçu inteira. É como se você exterminasse o município. Mas, no mais, o governador, eu quero deixar aqui, em nome do município de Manhuaçu, ao secretário, ao Hospital César Leite, ao João, que tem nos ajudado, à Câmara de Vereadores, que tem sido grande parceira, o vice-prefeito Renato, a Polícia Militar, Civil, Bombeiros, que tem sido, assim, arduamente nossos companheiros nas fiscalizações, ajudando a gente a organizar até fila de banco, né, comandante? Deixar aqui a nossa gratidão, nosso reconhecimento e pedir que Deus nos abençoe para atravessar mais essa dificuldade. Porque navegar em águas tranquilas, muito fácil. Agora, navegar na tempestade não é para qualquer pessoa. Isso exige muita coragem, muita determinação e, principalmente, muito equilíbrio. Você encarar um comerciante, uma família que está naquele desespero, a gente sabe que a pessoa precisa do emprego, a gente sente como se fosse aquela pessoa. Eu tenho empatia de entender o que a pessoa está passando. Então, é muito difícil para a gente que é gestor, né, vivenciar isso no dia a dia. Nós não queríamos de forma alguma que isso acontecesse. E o município não tem, assim, se furtado. Nós estamos com as nossas atividades escolares em dia, fornecendo kit alimentar para todas as famílias que têm alunos no município, de creche, escola infantil e
e ensino fundamental. Já fornecemos mais de 4 mil cestas básicas pela assistência social. E nós sentimos que nos últimos meses o número de famílias que nos procuram na assistência, que estão em vulnerabilidade, é maior. Graças a Deus, nós temos a nossa cafeicultura, que dá esse ânimo na economia, mas vamos pedir a Deus que tudo passe, e se Deus quiser, até o final do ano, né, nós vamos ter um 2021 bem melhor. Muito obrigada e agradeço mais uma vez. Iniciaremos agora as perguntas dos jornalistas aqui presentes. Bom dia, governador. Danilo Alves, da Rádio Manhuaçu e do jornal Tribuna do Leste. Minha pergunta vai direcionada ao senhor governador Romeu Zema. Os novos equipamentos e aparelhos, eles vão possibilitar a abertura de leitos de UTI, que é a unidade de terapia intensiva, para ampliar a capacidade de atendimento a pacientes. Como é que o senhor analisa Manhuaçu como referência no atendimento da região e como avalia também o trabalho desenvolvido até o momento aqui no município? Eu vou tomar a liberdade de solicitar ao nosso secretário de Saúde que responda, que ele está bem mais a par dos detalhes. Por favor, Carlos. Bom dia a todos. Em relação à assistência da região como um todo, hoje nós temos a região como sendo uma das que tem a menor incidência de casos e que também tem um desempenho assistencial muito bom no estado. Eu acho que a cada dia nós precisamos realmente melhorar o volume e o número de leitos, porque isso nos trará um conforto, nos trará a possibilidade de caminhar um pouco mais em terrenos mais calmos, vamos falar assim. Eu tenho visto, tenho acompanhado de perto como que está a atuação em Manhuaçu. Aqui houve um momento, igual houve no estado inteiro, de um pouco mais de casos. Agora nós temos um controle, de uma forma geral, esse controle está muito bom. Não quer dizer que nós ganhamos a guerra, né? Nós estamos vencendo batalha a batalha, dia a dia, isso para nós é muito importante, mas o momento é realmente nós tentarmos progredir um pouco, sabendo que em algum momento pode haver recuo. Depende de todo o perfil epidemiológico, mas esse recuo hoje, nós temos muito mais capacidade de atender, muito mais capacidade estruturada aqui em Manhuaçu, na região como um todo e também no estado como um todo. Minha pergunta agora é direcionada ao senhor secretário Carlos Eduardo Amaral. O senhor falou com relação ao platô, o senhor vem falando isso em entrevistas coletivas virtual. Por quanto tempo acredita que esse estágio permaneça e como analisa o momento vivido no estado? O senhor acredita que com a mudança no programa haverá queda nos índices? É importante que a gente entenda assim, são os comportamentos possíveis da epidemia. Nós temos dois tipos de comportamento. O primeiro é um comportamento explosivo. Nós vimos no Rio, vimos na Itália, em Amazonas, o aumento muito grande de casos com desassistência. Isso era tudo que nós não queríamos em Minas. E isso, aparentemente, nós conseguimos, ou seja, nós ganhamos tempo com o isolamento, nós montamos uma rede. Hoje, a ampliação de leito que nós fizemos, ela é uma ampliação que bate exatamente com o que nós programamos lá no início. Então, nesse contexto, hoje, nós chegamos dentro do que era um planejado. É importante que as pessoas entendam que é impossível nós pararmos a transmissão. Isso não tem jeito, isso faz parte do comportamento do vírus, não do ser humano. O que nós podemos fazer é reduzir a transmissão e, um dia que tiver vacina, aí sim a gente ter a proteção da sociedade. Neste momento, nós tivemos um aumento de casos, esse aumento de casos faz parte da natureza da transmissão, da natureza da epidemia. Nós chegamos agora numa tendência à estabilização. Isso mostra que, neste momento, nós temos uma queda de transmissão, que estabilizou, não que necessariamente já vai começar a baixar. É possível que, num prazo de 15 dias, talvez um pouco mais ou um pouco menos, nós comecemos a notar a queda. Essa queda, para nós, ela é muito importante, que ela marca que grande parte da sociedade já está funcionando como barreira à transmissão. E, dali para frente, nós teremos uma tendência a reduzir a transmissão, não necessariamente acabar, isso aí nós só acabaremos lá para frente quando tivermos vacina.
Mas quanto mais nós tivermos a queda, melhor para a gente poder liberar a circulação e efetivamente nós não temos mais o isolamento. Por outro lado, assim, o uso de máscara, igual todos nós estamos aqui, a lavagem das mãos, manter um distanciamento, isso é combate à epidemia também. Isso me parece que a sociedade aprendeu como um todo e que não vai passar, então fica melhor para a gente. De uma forma geral, eu entendo que em 15 ou 20 dias talvez a gente tenha, na média do estado, um início de queda. É importante entender que Minas Gerais é um estado muito grande, heterogêneo, então nós podemos ter momentos diferentes em regiões. E é por isso que o Minas Consciente ele vê por regiões e por micro-regiões, já entendendo que não tem como a gente ter um estado único com 853 municípios, com a extensão territorial que nós temos. Essa revisão agora ela vai ser direcionada justamente para nós aproximarmos ainda mais. Nós estamos vendo como macro-região, agora nós vamos ver como micro e interagindo cada vez mais com os municípios. Muito bom dia, Marcelo Fernandes, da Rádio Pescadores FM 104.9. Os parabéns, né? Seja ó, mais uma vez bem-vindo, né, em Manhuaçu. Pena, né, como a nossa prefeita mesmo disse, né, em dois momentos, né, triste para a nossa cidade, que foi enchente, e agora esse período que estamos passando também. A minha pergunta é a seguinte, né, dar os parabéns, agradecer ao senhor pelos respiradores da nossa cidade, né, aqui abrange cerca de 23 municípios, cerca de 400 mil pessoas, então, Manhuaçu aqui é uma cidade polo. Então, nós temos visto a preocupação do senhor, nossa prefeita também, de Manhuaçu aqui, da secretária de saúde também, com o ser humano, que é o que vale mais. Mas a pergunta que não quer calar, que até mesmo eu ia fazer essa pergunta na coletiva de imprensa que teve para a secretária de saúde, é o que rola em redes sociais também, o grupo de WhatsApp, a pergunta diretamente para o senhor, que é o governador, que eu acho que é a pessoa mais sensata para poder responder essa pergunta no presente momento, quanto que a prefeitura, ou o hospital, ou o médico ganha por cada óbito do Covid-19, que circula aí, que prefeituras recebem por cada óbito. Isso procede? Bom dia, Marcelo. Marcelo, eu posso te afirmar que todo o sistema de saúde é remunerado por paciente, independentemente do tipo de doença que ele atende, dentre elas a Covid. Se esse raciocínio prevalecesse, eu tenho certeza que nós estaríamos vivendo alguma coisa até pior do que o nazismo, porque lá, pelo menos, havia um objetivo. Aqui, a gente estaria escondendo um objetivo. Não procede? Procede, sim, o pagamento por paciente. Isso tem. Para cada doença, para cada procedimento, vou pedir que o secretário esclareça, mas isso nós temos de lembrar que as redes sociais são o campo mais fértil para as ideias da conspiração, para as ideias que assemelham-se mais a folclore do que propriamente a realidade. Eu já vi distorções enormes. Se dependesse da quantidade de medicamentos que já sugeriram, que já chegou até mim, eu penso que nós teríamos hoje, no mínimo, uns 80 medicamentos para tratar a Covid. E isso, nós temos de lembrar que não passou pelo crivo científico. Então, nós só atuamos quando há um embasamento científico. Mas peço para o Carlos esclarecer aqui, ele está mais a par dessa questão de pagamento, que, vale lembrar, é totalmente controlada pelo Tribunal de Contas do Estado, da União, etc., que estão sempre acompanhando todo tipo de pagamento. Tivemos casos no Rio de Janeiro, alguns outros estados que estão sendo questionados, mas, em Minas Gerais, pelo que eu tenho conhecimento, nós não tivemos nada nesse sentido. Por favor, Carlos. Marcelo, né? O Marcelo, de uma forma geral, assim, nos óbitos nós não ganhamos nada, na verdade, nós perdemos vidas, né? O serviço de saúde ele tem duas formas de se remunerar financeiramente. Uma forma é por produção. Ou seja, se você atende mais pessoas, naturalmente você tem um custo maior, e você tendo um custo maior, você acaba tendo uma remuneração. Né? E, além disso, nós temos remunerações por programas, que é para manter a rede aberta. Vou te dar um exemplo. Dependendo da cidade, nós temos uma população muito pequena, mas é preciso ter um pronto-socorro ali, pelo menos uma porta de entrada. Então,
Mesmo que não tenha atendimento, é importante ter aquele. Então, nós temos programas para manter esse tipo de remuneração. Já, por outro lado, em instituições hospitalares ou outras instituições que têm um volume, que fazem a produção, elas têm gastos, né? E nós precisamos pagar esses gastos. É um gasto de honorário médico que vai estar incluído, é um gasto de compra de remédios, que é muito importante entender, assim, que o Estado paga a instituição e ela que compra os remédios, né? Então, nesse contexto, existe um financiamento. O governo federal, ele criou um programa de financiamento. Esse programa era para ampliar leitos, para se abrir um leito. Então, nós pagamos a operação, o custeio, aquele atendimento. Mas, num momento de crise igual esse, o governo federal entendeu também que precisava comprar equipamentos, fazer obras, né? E, nesse contexto, ele também criou um programa de financiamento. Naturalmente, isso tudo, igual o governador falou, é auditado. O Estado, ele acompanha, ele vê conta a conta, vê o que está acontecendo nessas contas, se essas contas estão compatíveis com a realidade, compatíveis com a assistência. Então, assim, realmente não há pertinência nenhuma em nós pensarmos que existiria um pagamento por óbito. Isso seria a mesma coisa que nós estimularmos um óbito. Isso não existe. Tá? Bom dia, Marcelo. Eu gostei que você fizesse essa pergunta, porque a gente é questionado todos os dias. E eu fico muito triste, porque eu conheço profissionais de saúde, até lá dentro da UTI do hospital, que tem 3, 4 meses que não tem contato com os filhos, com a família. Para você manter 10 leitos, para cada 10 leitos, você tem que ter uma equipe. E são 3 equipes para rodar o plantão, porque são 12 por 36. Então, assim, em respeito a essas pessoas que estão lá por nós, que eles estão lá para salvar as vidas, eu acho muito triste ficar, as pessoas ficarem questionando. Já vieram me perguntar. Dos 30 leitos que vão completar agora o hospital, somente 10 estão credenciados pelo Ministério da Saúde. O hospital, não é isso, Chadson? Somente 10 leitos estão recebendo o credenciamento como UTI. Nós não preocupamos em momento nenhum se o dinheiro vinha ou não vinha. O tempo todo eu falei com o doutor Sebastião, com a diretoria do hospital, que o município, se não conseguisse credenciar, o município arcaria. Então, não foi por falta de assistência nem de recurso financeiro que faltou atendimento, não faltou. Então, é bom a gente falar isso para a população entender que nós não queremos que ninguém morra. Entendeu? Mesmo com respeito a esses profissionais de saúde, o pessoal da unidade respiratória, da unidade de pronto atendimento, os motoristas de ambulância, o funcionário do SAAI que está lá mexendo no esgoto, correndo risco, o funcionário do SAMAL que mexe no lixo da casa de todo mundo, na limpeza urbana. A gente tem que ter pelo menos um pingo de respeito, porque esses serviços não podem parar. Você imagina numa pandemia se faltar água na sua casa. Então, eu peço à população que não fique divulgando o que não é verdade, o que não é fato realmente, né? Usar de redes sociais para divulgar coisas boas, coisas positivas, incentivar a higienização das mãos, o uso de máscara, o distanciamento social, mas não ficar colocando que a pessoa colocou lá no atestado de óbito. Quem dá atestado de óbito é médico. Não sou eu, nem o doutor Sebastião, nem o governador, nem ninguém. Quem dá diagnóstico e receita medicamento é médico. Isso não passa para a gente fornece condições que eles nos pedem. Mas a gente não tem interferência nisso. Como eu disse, de 30 leitos, nós só temos 10 credenciados. Os recursos que estão chegando são emendas de deputados que tiveram olhares, né, para Manhuaçu e estão nos ajudando. Divulga lá, Manhuaçu vai receber 9 milhões. Recebeu ontem do credenciamento, nós vamos passar hoje para o hospital, 1.400.000, que é o credenciamento desses 10 leitos que saiu, que vai pagar retroativo. Então, as pessoas que quiserem informação, pode vir aqui, é pública, não tem problema. Dos 9 milhões, nós recebemos 3.100.000, que é 2 milhões do deputado Fábio Ramalho, 1 milhão de quem? Do Ercílio Diniz. O hospital recebeu mais 1 milhão do subtenente Gonzaga, mais 100 mil, que eu não lembro de quem que é agora. É esse recurso que nós recebemos do Covid. Não chegou a 9 milhões.
Entendeu? A impressão que dá quem chegou aqui, 9 milhões da conta. Não existe isso. E outra coisa, todo o recurso de Covid, ele tem uma aba separada no portal da prefeitura, que está lá, nós prestamos conta para o Ministério Público, para o Ministério Público Federal, que é recurso federal. Então, está lá divulgado o preço de cada respirador, o preço de cada EPI, o preço de cada produto que o município comprou, cada repasse que fez para o hospital, porque o hospital tem contrato com o município, nós somos gestão plena. Então, quem faz o contrato com o hospital é o município, o gestor do contrato é a Karina. E é tudo muito, é muito aberto. Ontem nós reunimos aqui umas 20 pessoas para tratar de assunto do hospital. Então, não tem que esconder nada de ninguém. Quem quiser informação pode vir aqui ou pode ir na Karina, que nós estamos, entendeu? Com a maior clareza para mostrar para a população. Todo dia tem questionamento. Quando vocês vêm comigo? Bom dia a todos. Carlos Henrique, do Portal Caparaó. Nós ouvimos a prefeita, o governador, citar a dificuldade de conciliar vidas e a questão econômica, avançou-se para a onda amarela agora. E a pergunta, especificamente para o governador, é sobre isso. Os empresários, principalmente os pequenos, estão sendo muito impactados pelos efeitos da pandemia. Algumas empresas fechando, outras com as atividades suspensas aí nesses quase 4 meses. E a pergunta é justamente essa. O Estado tem algum projeto de ajuda às empresas? Porque, por enquanto, obrigações continuam vencendo nas mesmas datas, recolhimento de impostos, e específico para Manhuaçu, que saiu de um prejuízo muito grande, né, como já foi lembrado aqui, da enchente, e agora caiu logo em seguida na pandemia. Eu tenho plena ciência das dificuldades que a pandemia tem acarretado, principalmente para as micro, pequenas e médias empresas. Talvez as grandes, pelo tamanho, pelo acesso a crédito, a mercado de capitais, tenham uma situação diferente. É uma preocupação não só de Minas, como do Brasil todo. Por esse motivo, até o governo federal instituiu o auxílio emergencial, instituiu também a questão do saque do fundo de garantia, numa condição excepcional, de forma que as pessoas possam continuar a se manter durante esse período tão difícil. Para as empresas, nós, Minas, aderimos ao convênio com o Ministério da Economia para estarmos prorrogando o pagamento de todas as empresas do Simples. Então, todas aquelas que são optantes do Simples estão tendo 90 dias adicionais para o pagamento. Sei que é pouco, mas é alguma coisa. O Estado suspendeu todo tipo de cobrança, execução nesse período também, para que contribuintes não sejam prejudicados no momento em que a liquidez falta muito. E o que nós pudemos fazer, e já era uma prioridade nossa, e realmente aconteceu, porque nos últimos meses o BDMG, o Banco de Desenvolvimento de Minas Gerais, bateu todos os meses recorde em concessão de crédito. Mas vale lembrar que ele não é nenhuma Caixa Econômica Federal e nenhum banco do Brasil. Mas nós conseguimos ampliar a nossa carteira, desde o início da pandemia, expressivamente. O mês de maio, que é o último que eu recebi o relatório, nós conseguimos mais de 500 milhões de operação de crédito direcionada para esse público que o senhor comentou agora. Precisaríamos de mais. E eu tenho trabalhado com o governo federal, inclusive já estive com o presidente da Caixa, do Banco do Brasil, para que essas instituições, que têm muito mais ramificação e condições de emprestar, revejam os procedimentos do empréstimo, porque nós podemos estar perdendo boas empresas por causa da pandemia. Quando falta oxigênio, até um atleta olímpico vem a óbito. Então, não queremos isso. Sei que alguma coisa já foi sanada, mas muito ainda há por ser feito. Mas eu quero deixar claro aqui que é uma prioridade nossa. Está agora no Minas Consciente, nesse período pós-pico,
nós acompanharmos muito de perto o setor produtivo, porque não adianta nada termos salvado vidas e amanhã nós temos aí milhões de desempregados que acaba também causando problemas de saúde, outros, mas tão tristes quanto. Devido a outros compromissos de agenda, faremos agora a última pergunta desta entrevista. Mais uma pergunta, né, para o nosso governador e também para a prefeita, se der tempo poder responder também, para o secretário também. Sobre o medicamento para tratamento da Covid-19, não temos ainda, né, aquele medicamento, como o senhor mesmo disse aí, né, que seja o remédio para a cura da Covid-19. Mas a ivermectina e a cloroquina, o senhor tomaria, se caso o senhor viesse, né, pegar o Covid-19? Eu não sou médico, né? Eu vou pedir o doutor Carlos depois para dar mais detalhes, mas eu, estando doente, se me falassem, você está mal e tem um tratamento experimental, eu me submeteria, sim. Esses dois medicamentos? Me submeteria se eu estivesse doente e precisando, se não tivesse outra alternativa, mas iria preferir, é lógico, um medicamento que a ciência já houvesse comprovado que funcionaria bem. Mas se os outros não funcionassem, a gente iria para outras alternativas. Ok. No meu caso. Quer completar, Carlos? Eu acho que essa pergunta é interessante. Assim. Quando nós falamos em tratamento, você tem uma miríade de visões para se definir. O governo não trata. Quem trata é médico. Quem escolhe o tratamento é o médico. Tá? Então, assim, e o tratamento ele não é definido se tem ivermectina ou tem uma coisa. É um tratamento completo que passa do diagnóstico, da avaliação, da discussão com o paciente e das alternativas terapêuticas. É assim que a medicina foi feita. Então, nesse contexto, o que eu entendo é que cada pessoa, junto com o seu médico, tem que definir. Do ponto de vista de serviço público, o que nós temos é que vários desses medicamentos já fazem parte da rede. E fazendo parte da rede, se um médico prescrever, possivelmente a pessoa pode buscar numa das farmácias públicas. Basicamente é isso. Eu acho que não pode entrar no caso individual de cada pessoa, porque senão nós perderíamos talvez um foco, né, que é o foco da saúde pública. Tá? Posso complementar? O caso de Manhuaçu, é bom destacar que eu não vou assinar protocolo e nem a Karina. Quem vai assinar protocolo são os profissionais médicos. Nós temos e vamos ter para fornecer todos os medicamentos que estão previstos, inclusive a hidroxicloroquina e a ivermectina. Agora, isso é uma relação de confiança da pessoa que está doente com o médico. Eu não vou incentivar e nem proibir médico de receitar e nem vou pedir ninguém que use cloroquina. Se ele quiser tomar e o médico quiser receitar, nós vamos ter para fornecer. Né? Que uns são contra, os médicos, nós já conversamos com diversos, uns são contra, outros são a favor. Eu não vou ficar entrando nessa polêmica. Mesmo porque, quando o paciente cai no leito hospitalar, ele não sabe o que, é que ele está tomando. O protocolo é definido pelo corpo clínico do hospital. Então, vai ficar à vontade do profissional de saúde e do paciente. Mas o município tem e terá quantidade suficiente para fornecer todos os medicamentos que forem prescritos pelo profissional. Senhoras e senhores, obrigado a todos que participaram desta entrevista coletiva. Tenham um excelente dia. Minas Gerais, governo diferente, Estado eficiente.